Saludos, tú eres species nan bonaireano. Mi nombre es Reksel Engelhart y hoy nos tenemos un día más en Sur de Bashí y hoy junto con mi nos tenemos... Señor, wind surfer, kitesurfing. ¿Cuánto nos indica de bubir a riba la man? Mi vida riba la man está obi moa, pero la man a moa, ando me hace kitesur. ¿Qué me dice ahora para riba la man, para moa? Sí. Ok, interesante. Está en curso pía, creo que verá un poco interesante. Explícanos un tiki de bu windsurfing. ¿Vos te dominé bon, vos te campeón de Bonaire, de Caribe, de Antillas? Mi windsurfing opi bon. Mi a dominé. Anto, mi a campeón de Bonaire. Anto, de Antillas. ¿Qué vos pensas tu cante de gente en que vas tres de patín? Consumir riba gente que se llenan. ¿Es cuita bon? No. ¿Abusa estrés? ¿Abusa estrés riba cosas que pasaron en Cuba, Timbia? Timbia, si está algo opi grave, no me estrés. ¿Ando con lo bo handle ese? ¿Estrés? Sí. Contate 10, ando jalo sea poco. Não é muito grave também com o ENE, não é só para o estresse? Sim. De como? Tem diferente... como diz? Tem diferente... Como é, amigo? Orzac. Situação, não? Que está para o estresse? Não. Tem diferente motivo. Porque eu ainda por stress na um momento de gravação. Há muito stress riba la mão? Riba la mão, sim. Com den, que cocina? Den competência. Com que cocina? Bom, a mim, de que era minha stress, pero a mim este extra de focus. Extra de focus. Ou você, há para bem já aqui, então, eu tenho um amigo bem já aqui, então, vou ter a competência, então, a parte de eu vou andar, estrubar, vou a stress para consumir, que é a primeira palavra que eu tenho de momento? Sim. Essa é a tour para logo, está a estúdio para chegar, vamos conversar com o guy de windsurfing, senhor, bom nome? Windsurfing.